Tá certo, então, Mari. Deixa eu te falar uma coisa. Eu lembro de você, e aí eu até resolvi rever os vídeos. Você trabalhou um tempo na Ubisoft. Como é que foi assim a sua entrada no meio de comunicação de games? Você sempre quis ser apresentadora. E como é que está sendo ocupar um espaço que já foi ocupado aí pela Carol Costa, pelo Gustavo Petró, pela Mariana Janjácomo, enfim. É um Olha, lugar de honra aí que a galera fala todas as notícias do dia. Fala um pouquinho pra gente como é que tá sendo esse processo. então, eu comecei com a Ubisoft, olha, já tem um tempinho, viu? Assim a gente revela, eu brinco que a gente revela a idade. Quando a gente fala que eu já estava com a Ubisoft há quase 6 anos. Então, se fizer as contas aqui, já tem um tempinho. Eu comecei com a Ubi, foi muito sem querer, nunca imaginei ser apresentadora. Foi realmente, caiu no meu colo, literalmente. Eu me cursei cinema, acabei me formando em publicidade, e no meio dessa de estar na faculdade e tal, eu recebi um convite para fazer uma entrevista de estágio. E aí, nessa entrevista, eu fui, passei, era estágio de publicidade, estava lá fazendo minhas planilhas. Certinhas, eu atendia a conta da Ubisoft, aquela coisa toda, mas assim, era a parte toda de atendimento ao cliente, né? Aquela coisa toda, tava sentadinha ali de boa. E também era a empresa que eu trabalhava também, é a antiga empresa do Felipe Neto, a Paramaker, que depois foi vendida, teve aquela coisa toda. E aí eu tava lá, né, trabalhando, e aí fui chamada para falar: ó, a pessoa que ia vir gravar aqui não pôde gravar, e aí tinha um programa novo que era o Ubidrops, que era o programa de notícias semanais do mundo da Ubisoft Brasil. Da Ubisoft Inclusive, Brasil. uma curiosidade bizarra, quando a gente pesquisa drops de jogos no YouTube, às vezes a gente acha vídeos Ubidrops. por causa do tagueamento. Sim, e aí começou, era um programa novo, assim, tinha acabado de começar, e aí o intuito do programa era não ter um apresentador fixo. Cada semana eles iam chamar uma personalidade diferente para apresentar. E como também rolava a TGS Brasil no mesmo lugar, a falecida e antiga TGS, a gente ia reutilizar a galera da TGS, ia chamar convidados, estava rolando também em paralelo as gravações da Parafernália no mesmo local. Então, o intuito era que cada semana fosse um apresentador diferente. E aí, na semana que eles chamaram uma pessoa, acho que era o Pete, que é uma pessoa, que seja, bom, acho que foi isso que aconteceu, não podia ir. E alguém virou, chegou na minha. E eu sempre fui muito amiga da galera, sempre fui muito comunicativa, fiz a minha vida toda teatro, sempre fui muito. Falo com todo mundo. E eles pediram assim: Mari, por favor, apresenta pra gente hoje. Eu falei: sem condições. Ele falou: não, mas você já trabalhou com a Ubi, você já conhece o meio, você curte jogos, você joga, não sei o que, apresenta. Eu falei: gente, não tem a menor condições, eu não vou apresentar, eu não sei falar pra uma câmera. E aí eles insistiram muito e falaram: você vai perder seu emprego se você não fizer. Aí eu fui. Eu tô brincando, eles não falaram isso, não. Mas imagina, eles me ameaçaram, ele era o meu chefe e eu me senti acuado. Eu falei: tá bom, senão eu vou perder meu emprego. Mentira. Não, mas Mas talvez ele tenha te chamado justamente pelo que você acabou de falar, né? Você fez teatro, você já era mais sim. extrovertido, ele já meio que sacou, pô, no mínimo o programa vai sair com ela pode até não ficar, mas tipo, ela vai lá e faz. E no final das contas, você acabou gostando de fazer o negócio. Pois é. Então, não, na verdade eu odiei. A Você primeira odiou? vez, as minhas primeiras experiências eu odiei, porque eu falava assim: cara, eu tinha muita vergonha. Para decorar um textinho assim era um parto, porque eu tinha vergonha, não podia ter ninguém além de duas pessoas no set. Se tivesse mais do que uma pessoa, eu não conseguia, eu travava, eu tinha muita vergonha. Assim, eu não tenho, mas assim, quando, né, eu fui botada na frente da câmera, aí eu fiquei: ai, meu Deus, acho que não. Mas aí saiu esse programa, saiu o Ubidrops, e por algum motivo o programa foi muito bem recebido pela comunidade da Ubisoft Brasil. Todo mundo gostou, e tipo, gente, não conseguia nem parecer que eu era uma criança de 12 anos falando, assim. Eu odeio o meu primeiro vídeo, eu sempre brincava que o dia que eles me dessem um acesso, eu ia excluir esse vídeo lá do canal, porque eu odeio. Mas, e foi assim, a galera curtiu, e eles falaram: a galera curtiu, deu bastante visualização, todo mundo tá pedindo de novo, vamos botar ela mais uma vez. E aí me botaram mais uma vez. Ai, meu Deus, eu só queria ficar aqui sentada fazendo, tô aqui de boa, fazendo meu relatório, sabe? Eu analisava os números do canal, então eu trabalhava por trás do canal, criação, a gente elaborar os conteúdos e analisar os dados também. E Entendo aí. completamente. Eu também trabalho com administração de canal e a gente fica sempre assim: não, eu quero ficar aqui no meu mundinho só e só ver os Sim. números subirem. Não, Exatamente, agora você vai lá e.
eu tava no Analytics, eu tava ali no, analisando tudo. E eu não queria ficar assim. Quando eu decidi até cursar cinema, faculdade de cinema, eu nenhuma intenção era de estar na frente das câmeras. Eu queria ir para a área de produção. Que, enfim, queria produzir audiovisual, mas queria estar por trás das câmeras. E aí foi ficando. E aí eles falaram, cara, vamos botar a Mariana, então, de apresentadora do Ubidrops? E aí a dona Ubisoft gostou muito da ideia e falou, vamos, a gente não tem nenhuma presença. A gente tinha a gente tinha embaixadores do canal, né, que era a Malena e o Rato, mas a gente não tinha uma apresentadora, sabe? A gente tinha muita presença masculina no canal, a galera curtiu muito, falou, então vamos deixar a Mari. E então esse foi o meu primeiro desafio, mas aí eu não deixei de fazer as coisas que eu fazia, eu tinha meio que uma dupla função. Eu analisava, eu produzia conteúdo, eu fazia aquela meu trabalho, então eu estava me formando na faculdade de publicidade, mas aí uma vez por semana, que era toda quinta-feira, a gente gravava o Ubidrops, aí era a hora que eu largava minhas planilhas e ia gravar o Ubidrops. E aí a galera literalmente segurou a minha mãozinha e falou assim, ó, eles foram bem sinceros comigo, eles falaram assim, você é muito ruim, mas você tem, a gente sente que tem uma coisa, mas você ainda não sabe, mas a gente vai te dar a mãozinha aqui e vamos te ensinar como é que faz. E aí foi um aulão, assim, né? E eu tava com os meus amigos, a galera que a gente curtia, era uma coisa muito, muito gostosa de se fazer. E aí eu fui aprendendo a como que, né, realmente se porta uma apresentadora, como é que pausa, como é que fala. Fui estudando e não tem como. A minha maior inspiração sempre foram as meninas do GN. É gringo. A Naomi Kyle era a pessoa, assim, todo mundo falava assim, cara, pega os vídeos da Naomi, tipo, vai. Então, assim, estuda eles. Então, assim, eu queria ser aquela coisa, eu queria ser a Naomi, sabe? Tanto que quando eu encontrei ela na E3 2019, eu quase chorei, assim, de emoção. Eu falei, eu não acredito, ela tá na minha frente. E eu não tive coragem de falar com ela, acredito que boba, não tive. Eu fiquei com muita vergonha. Eu falei, eu não sou digna, não sou digna. Mas foi assim, aí era. E na época, as referências, né, que a gente tinha, a gente tava há 6 anos atrás. Quem estava no cenário? A Nive já estava no cenário, a Nive estava começando essa coisa de apresentadora gamer. Eu conhecia muito a Nive de evento de cosplay, mas essa função de apresentadora gamer não existia muito aqui no Brasil. E, né, então, tipo, eu não tinha muitas referências aqui. O que hoje eu acho que é uma das principais, acho que as coisas mais lindas, assim, é olhar pro meu lado e olhar pro meu ambiente de trabalho e ver que tem muita mulher representando o nosso cenário hoje em dia, em qualquer, seja em e-sports, seja em games. Hoje, o que a gente mais tem é referência e eu sou muito feliz por isso. Mas, na época, a gente pegava uma referência da IGN gringa. Então, você imagina, eu cresci, eu aprendi vendo as meninas do GN. Então, para mim, era o meu sonho, sabe? Uma coisa assim, o GN, né? Nunca imaginava. E aí foi isso, eu fui fazendo Ubisoft, eles foram me dando mais responsabilidades, e aí teve uma hora que eles falaram, não, olha, a galera tá curtindo muito, você virou uma figurinha carimbada aqui do canal, a gente quer que você apresente mais conteúdos. E aí eles foram me dando outros programas, que foi o Ubi Convida, que era programa de entrevistas do canal. Eles foram, né, me treinando.